Olá, bem-vindos a mais um estudo da Escola Bíblica Dominical da 4ª Igreja Batista do Rio de Janeiro. A nossa lição de hoje é a lição de número 4, que fala sobre a ocupação da terra. Estamos nesse trimestre estudando a revista Compromisso, que tem como tema a conquista de Canaã. Sejam todos bem-vindos ao nosso estudo. Para dar início, vamos orar. Senhor Deus e Pai, te somos gratos, Senhor, por esse privilégio de estarmos aprendendo mais da tua palavra. Senhor Deus, eu te peço, Senhor, que tu abençoe cada um que neste momento está nos acompanhando nesse estudo. Te pedimos, Senhor, por cada vida, em nome de Jesus. Amém e amém. Bem, neste estudo veremos como se deu a ocupação da terra prometida, especificamente como foi feita a divisão entre as 12 tribos. A história das tribos de Israel é contada principalmente nos livros de Gênesis, Êxodo, Josué e Reis. Vamos relembrar rapidamente a história de Josué. Deus escolheu Abraão e sua família, que se tornou o povo de Israel, que é então escravizado no Egito. E assim, através de Moisés, Deus resgatou Israel do Egito. Após a morte de Moisés, Josué foi encarregado com o trabalho de guiar os israelitas na fase do desenvolvimento da nação. Sob sua liderança, o povo tomou posse da terra de Canaã. E desta maneira, Deus cumpriu mais uma parte da promessa feita a Abraão. Nós estaremos estudando o livro de Josué, alguns capítulos do livro, tá? Nosso textuário está em Josué 14, nos versículos de 1 a 2. Vamos ler. No versículo 1 diz: isto, pois, é o que os filhos de Israel tiveram em herança na terra de Canaã. O que Eleazar, o sacerdote, e Josué, filho de Nun, e os cabeças dos pais das tribos dos filhos de Israel, lhes fizeram repartir. Versículo 2. Por sorte de sua herança, como o Senhor ordenara, pelo ministério de Moisés, acerca das 9 tribos e da meia tribo. Podemos observar, através da leitura, que a terra é repartida entre as tribos de Israel. Um ato de cumprimento das promessas divinas. E também estabelecendo o contexto de Josué e Eleazar, os sacerdotes, trabalhando juntos na distribuição das terras. Podemos considerar também que a distribuição de terras foi supervisionada por Josué. Elas representavam um presente de Deus a Israel. Para os povos antigos, a terra funcionava como a principal fonte de recursos. Israel teve permissão de participar do processo, mas a propriedade da terra pertencia a Deus de Israel. Cada família recebeu a sua terra, né, como um presente divino. Toda gratidão e adoração eram devidas somente ao Senhor, o Deus de Israel. Quanto à origem das tribos,
podemos ver que as tribos de Israel teriam se originado da família de Abraão, Isaac e Jacó, os três principais patriarcas judeus, segundo a Bíblia. Foi a partir das tribos que a terra prometida aos judeus foi dividida. Somente a tribo de Levi não recebeu território, pois ganharam de Deus a missão do sacerdócio e viviam nas cidades das demais tribos. Foram 12 tribos de Israel, chamadas com os nomes dos filhos de Jacó, que é Ruben, Simeão, Levi, Judá, Dan, Naftali, Gad, Assé, Issacar, Zebulon, Benjamim e também José. A tribo que seria do filho José foi dividida em duas, recebendo o nome de seus herdeiros, Efraim e Manassés, que seriam, né, netos de Jacó. Então, José divide as terras com esses dois filhos. Jacó também teve filhas, mas a Bíblia só menciona Diná. Qual seria o significado das 12 tribos de Israel? A Bíblia conta que Jacó, após ter tido um encontro com Deus, teve seu nome mudado para Israel. E os seus descendentes se tornaram povo de Israel. São os filhos de Jacó que nomearam e compuseram cada uma das tribos, iniciando a formação do povo de Israel. Foi como vimos anteriormente o nome de cada um deles. Sendo Jacó neto de Abraão, chamado por Deus, o povo de Israel também é considerado povo de Deus. Em Números 13, versículo 16, fala o seguinte: estes são os nomes dos homens que Moisés enviou a espiar aquela terra. E a Oséias, filho de Num, Moisés chamou de Josué. Então podemos ver que anteriormente o nome de Josué era Oséias. Em Josué, capítulo 1, versículos de 7 a 9, Deus deixou bem claro que Josué deveria ser forte, corajoso e meditar na lei que aprendera com quem? Com Moisés. E para isso, ele teria, né, que observar o que Deus estava falando para que fosse o quê? Bem-sucedido em toda a sua jornada rumo à conquista de Canaã. Imagina um jovem guerreiro sucedendo um experiente líder como Moisés. Este era Josué, que recebeu de Deus uma grande missão: conduzir o povo e conquistar a terra que lhe fora prometida. Deus realmente levantou aquele jovem e o preparou para a grande missão da sua vida, que seria o quê? Conquistar Canaã. Assim como Josué, podemos tomar posse desta palavra de ânimo e força. Deus sabe o que faz. Ele sabe de todas as coisas. Se Deus lhe deu um desafio, vá em frente, ser forte e corajoso. Em Josué 12, versículos de 1 a 6, fala sobre as anteriores conquistas israelitas
a leste do Jordão. São mencionadas aqui as suas vitórias sobre Seom, o rei Esbom, rei de Bazã. Israel os derrotou sob a liderança de Moisés e tomou posse de sua terra naquela época. A detalhada descrição do território que eles governavam torna ainda mais impressionante a vitória que Israel conseguiu. Foram vitórias marcantes do povo de Israel para conquistar a terra prometida. Haviam territórios ainda não conquistados. Isso daí nós podemos constatar lá em Josué, capítulo 13, versículos de 1 a 7. Josué já estava, né, velho e avançado em idade, e havia muitíssima terra para conquistar. Restavam as terras das regiões dos filisteus e as dos jezureus. Era necessário repartir a terra de Israel como herança às 9 tribos e à meia tribo de Manassés, como nós vimos que foi, né, a parte que ficou para esse filho de José. Podemos ver toda essa conquista, né, lá em Josué, como falei anteriormente, no capítulo 13, de 1 a 7. Amados, a nossa igreja tem projeto para alcançar o plano de salvação. São terras a serem conquistadas espiritualmente, seres humanos perdidos, sem o plano de salvação, que depende da nossa obediência ao ID de conquistar terras espirituais. Sejamos fortes e corajosos. Em Josué 14, 15, nesses dois capítulos, tá, podemos constatar que Caleb reivindicou a herança prometida por Moisés, porque ele havia perseverado em seguir ao Senhor. Convido vocês, né, depois, a estudarem, a lerem esses dois capítulos de Josué. Haviam se passado 45 anos desde a promessa do Senhor de que Caleb receberia uma herança na terra de Canaã. Caleb estava com aproximadamente 85 anos. Deus preservou a vida e suas forças para que ele pudesse receber assim a sua herança. Caleb realiza o desejo do seu coração e expulsa de Hebrom os 3 filhos de Anak. Otiniel, ele vai, toma Debir, se casa com Aksa e se torna genro de Caleb. Aksa pediu fontes de água e seu pai lhe deu. Vejam interessante, né? Que Caleb dá para Aksa, sua filha, terra, só que a terra era seca. Mas ela não fez um pedido de outra terra. Aksa, assim, ela fez um pedido de fonte de águas e foi dado, né, a ela pelo seu pai, fontes de águas, tanto superiores como fontes inferiores. Podemos constatar que o mundo é uma terra seca, mas quando a igreja pede ao Pai, por intermédio de Jesus, ele nos dá fontes superiores que são as bênçãos espirituais. Então, Axe,
Ela pediu fontes de água. E o que nós pedimos também ao Senhor, Ele nos dá sempre, né? Muito mais do que merecemos. Ele nos dá bênçãos, né? A herança de Manassés e cidades inconquistadas, nós podemos constatar lá em Josué 17. Os seis filhos de Manassés não puderam expulsar os habitantes das cidades onde os cananeus residiam. E mais tarde, eles se sujeitaram, os cananeus, a trabalho, eles sujeitaram, né, os cananeus a trabalhos forçados. Então, o que que podemos meditar diante disso? Permitir que inimigos, ainda que subjugados, humilhados e escravizados, vivam quando Deus pediu para que eles fossem eliminados, é garantia de grandes perigos, né? Então, Deus, na verdade, né, ele queria que eles tomassem posse daquela terra, mas eles não expulsaram. Eles conviveram com os cananeus e colocaram eles em trabalho forçado. É impossível servir a Deus plenamente dando espaço para inimigos de Deus em nossa vida. Tem coisas que usamos como justificativa, visando acalmar nossa consciência. Entretanto, por mais que exista explicação lógica, deferir do plano de vida implica em prejuízo próprio. Deus deu Jesus para dar-te vitória total sobre o pecado. Não se conforme com o sucesso, né, parcial. E foi isso que Manassés, né, ele fez lá conforme nós lemos, né, não expulsando os cananeus da sua terra. Bem, lá em Josué 17, já nos versículos 14 e 18, tem a partilha adicional de terras, né? Então, a tribo de Manassés não ficou satisfeito com a porção recebida e pediu mais terras para Josué, quer dizer, seu avô. Aí Josué, seu avô não, o avô era Jacó. Pediu mais terra para Josué. Aí, Josué, ele desafia os filhos de José, né? Porque Manassés, como nós vimos, recebeu uma parte da terra de Josué. Manassés era neto de Jacó. E quem estava à frente da distribuição era quem? Josué. E aí, Josué então desafia eles para que eles pudessem ganhar, né, Manassés pudesse ganhar um espaço extra lá. Aí ele fala, ó, uma vez que eles haviam, o que que Josué fez? Ó, Josué desafiou, falando que eles deveriam pegar, né? José fala, ó, as tribos de Efraim e Manassés, que a região montanhosa seria deles. E para isso, o que que eles deveriam fazer? Cortar o bosque e também teriam a incumbência de expulsar os cananeus, que tinham carros de ferro e eram fortes. Quer dizer, eles queriam uma terra extra. Mas o que que Josué fez? Ele desafiou, olha, vocês querem? Então vocês vão ter que cortar o bosque e vão ter a incumbência de expulsar os cananeus que tinham carros fortes, né? E eram também fortes lá, carro de ferro, aliás, e eram fortes. Mas veja, o que que nós podemos destacar, né? Que a importância da perseverança e da luta
para alcançar nossos objetivos, depende de nós, ao invés de apenas ficarmos pedindo mais, nós temos que ir à luta para conquistar, né? Para alcançar essa conquista. Então, se Manassés pensou que seria fácil ganhar uma porção a mais da terra, não foi, né? Então, eles teriam que estar executando, né, esse desafio feito por Josué. A herança de Benjamim está em Josué, capítulo 18, nos versículos de 11 a 28. No versículo 11 diz: E tirou a sorte da tribo dos filhos de Benjamim, segundo as suas famílias, e coube-lhe o termo da sua sorte entre os filhos de Judá e os filhos de José. Existiam dois agrupamentos da cidade de Benjamim. O primeiro grupo abrangia a cidade do lado oriental e se estendia pelo sudeste de Efraim, e o segundo grupo para as cidades do lado ocidental. O lançamento de sorte era prática corrente entre os povos antigos, inclusive entre os israelitas. No livro de Josué, repetidas vezes, ordena-se que a terra seja distribuída por sorteio, que tinha como objetivo determinar e selar a vontade divina para as terras serem possuídas pelas tribos. O lançamento de sorte funcionava como uma consulta a Deus. O povo de Israel esperava que o Eterno influenciasse no resultado desse jogo, em favor de uma justa distribuição da terra ocupada. As demais heranças distribuídas se encontram em Josué 19, lá no capítulo 19, chegando assim ao final do livro de Josué. Os israelitas reconheceram os esforços de Josué e deram herança, conforme o Senhor, não, conforme ordem do Senhor, deram a cidade que ele pediu. Então, vejam, Josué, ele recebe essa herança. Ele pediu, né, ao Senhor a terra de Tinate-Sera, na região montanhosa de Efraim, da qual Josué era originário, e ali ele edificou a cidade e habitou lá. A distribuição das terras simboliza não apenas uma herança física, mas também a continuidade de Deus com seu povo. Para concluir, vamos ler o último versículo lá do capítulo 19 de Josué, versículo 51. Estas são as heranças que Eleazar, o sacerdote, e Josué, filho de Nun, e os cabeças dos pais das famílias repartiram as tribos dos filhos de Israel em herança, por sorte, em Siló, perante o Senhor, à porta da tenda da congregação. E assim acabaram de repartir a terra. Então, encerram aí a repartição da terra, no versículo 51. Ao finalizar o capítulo com este versículo,
O escritor de Josué não apenas conclui uma seção narrativa, mas também nos convida a refletir sobre o caráter imutável de Deus, sua fidelidade e a importância de viver de acordo com a sua vontade. Como é gratificante para o líder chegar à etapa final. Quando temos uma tarefa a executar, não podemos procrastinar. É necessário fazer o que tem que ser feito. Lá na frente, vamos comemorar a vitória daquilo que foi idealizado. Vejam, o povo passou 40 anos no deserto até chegar à terra que mana leite e mel, a terra prometida, a terra de Canaã. Mas valeu a pena confiar na direção de Deus e seguir as suas ordens. Foi o segredo do sucesso. Amados, que possamos caminhar seguindo a direção de Deus nas nossas vidas. Sejamos fortes e corajosos. Deus abençoe a cada um e até a próxima, até o nosso próximo estudo, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.